got tons of soul on my true collective ball. Famous or so famous, number one desirable. Out of what I want, when I want, and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Sofia, haha, que Luiz, bom te ver aqui. O que você tá fazendo aqui? Como que eu tô fazendo aqui? Não interessa. Mas foi bom te encontrar. Olha aqui, eu tô muito chateado com o Aaron, sabia? Ele Nossa, sempre teve que tudo novidade. Que ele quis. E eu, que te amava desde criança, nem essa oportunidade eu tive. Olha aqui, David, essa história eu já sei, tá? Eu tô cansada de saber. Não é, mas e daí? Então por que você não ficou comigo? Porque eu não sou obrigada. Mas eu gosto de você. Sabe-se lá se o Aaron gosta de verdade. Olha aqui, eu não tenho tempo para suas reclamações. Você é muito chato. E ele sabia que eu gostava. Volta aqui. Olha aqui, Luiz, eu já casei, já tenho uma filha e... Me esquece. Eu nunca vou te esquecer. Ai, me larga. Volta aqui. Socorro. Ai, socorro. Então é ali que ela mora. Eu preciso planejar alguma coisa. Amor! Que, amor? Você não sabe quem que eu encontrei. Senta aqui pra gente conversar. Eu só tava buscando a nossa filha e ele tava lá e... Ah, não. Não acredito. Como é que ele achou a gente? Eu não sei, mas... Ele... Ele me beijou à força. O quê? Não. Não vai ficar assim. Qual pracinha? Aquela aqui perto de casa, um quarteirão daqui. Ótimo. Ele vai se ver comigo. Droga, cadê ele? Ele já deve ter ido embora. Papai! Oi, filha. Não era a mamãe que ia vir me buscar? É, mas teve um probleminha. Mas vai ficar tudo bem? Vai, claro que vai. Papai não vai deixar nada de ruim acontecer. Chegamos. Oi, filha. Oi, mamãe. Olha, meu amor, a cidade tá ficando muito perigosa. É melhor você não sair sozinha, viu? Só com a mamãe ou só com o papai. Ou com os dois. É, toma cuidado, viu? Tá bom. Mamãe, vamos brincar lá no jardim? Ah, vamos, né? A filha deles é um bom alvo para o meu plano. Mamãe, pega seu notebook pra jogar. Tá bom, mas não sai daqui. Não vou sair, não. Deixa eu ir correndo lá, né? Ei, menina. Vem cá. Vem aqui. Mamãe falou que eu não posso sair daqui. É, mas pode vir, eu não sou mal, não. Não vou. Tudo bem, então. Se você não vem, eu vou. Ué, que isso? Sou amigo da sua mãe, agora chiu. Mãe! Cala a boca! Filha! Filha, cadê você? Ai, meu Deus! Aaron! A nossa filha! Amor, a Luna desapareceu. Como assim? Não tá mais lá. Já sei quem pode ter sido. Vamos atrás dele. Ai, amor, eu não vou não. Eu tô me sentindo muito bem. Tudo bem, eu vou sozinha.